céu de São Paulo, 1 hora e 15 minutos do dia 30 de janeiro. E no céu de São Paulo a gente consegue ver essas imagens que nós estamos considerando como objetos voadores não identificados. O padrão se repete. Aparece uma luz mais alta, numa cor mais avermelhada, e outras luzes que parecem sair delas e ficam num movimento de descer, de subir, de piscar e trocar de cor. Elas piscam nesse padrão e logo reaparecem perto daquela luz vermelha novamente. Sumiu? Não, tava só dando uma outra luz vermelha, olha lá. Outra luz vermelha saindo daquela luz vermelha mais alta. Uma luz branca. Tô tentando aproximar o zoom aqui. Opa. O padrão é sempre esse. Muito alto para ser drone. É, muito alto para ser drone. Vou tentar. Muito alto para ser um helicóptero também parado. Afastar um pouco para ver a altura dos prédios. Santander, lá o farol Santander. Ah. Aqui em São Paulo. Farol Santander, não aproximado. Esse é o farol Santander. No mesmo nível, mais ou menos, do farol Santander. Ó, tem um avião passando próximo, mais baixo que a altura dos objetos. Deixa eu afastar mais uma vez que eu... Não sei se consegue pegar o avião passando próximo na altura. Ó, o avião tá ali. Esse avião com certeza tem contato do que poderia ser isso, né? Ó, o avião tá passando bem perto. Tá passando próximo. O avião passou muito próximo. O avião foi embora. O padrão é o mesmo. A luz vermelha lá em cima e essas outras luzes de cores variadas que ficam piscando num movimento que parece subir e descer, mas sempre parecem ser originadas dessa luz lá de cima. Olha lá, mais uma vez, uma luz vermelha saindo. Esse avião fez um trajeto também que ele não costuma fazer, né? Esse avião. Já é a segunda vez que a gente vê essa luz aqui dessa posição. A outra vez faz quanto tempo, mais ou menos? A outra vez foi no final da Copa do Brasil do ano passado, de 2018. E ela estava próximo do aeroporto ali de Campo de Marte. Tinha outra para a Zona Leste também. Eram duas. Na ocasião agora são só uma, tá? Agora é só uma, mas da outra vez foram duas. Acho que deu, né? Sim.